Hoje, meus caros, eu tenho aqui uma Powerball. A Powerball é um dispositivo que reza a lenda que foi feito para os astronautas da NASA poderem fazer exercícios sem gravidade. Vou tirar a bichona aqui. Caramba, é idêntica. Tem que vir com algum tipo de cordinha para acionar ela. A sorte é que eu já tive uma dessa e eu sei ligar na mão, tá? Que não é o normal. Colocou aqui, ó. Encaixar a rotação dela. Aí tá acelerando. Ah, e essa aqui ela vem tipo com LED. Ela tá usando a própria força centrífuga da bolinha girando pra fazer força. Isso aqui dá pra você fazer vários exercícios. O negócio funciona, hein? Mas, ó, veio bem desfalcado. Em relação à funcionalidade dela, tá aprovado, ó. Dá pra fazer um treino de antebraço aqui. Nervoso.